Eu cumprimento as minhas irmãs e meus irmãos na paz do Senhor Jesus, amém? Amém. Queridos, eu estou muito feliz de estar aqui. Eu não sei se vocês, se nós já dissemos sobre o apóstolo, mas ele está descansando lá em Vila Velha, aliás, em Guarapari. Vai retornar dia 31, segunda-feira. Eu vou buscá-lo na quarta. Só que talvez alguns podem pensar que ele não tem nada para fazer. Nós temos pregações lá, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Isso a gente vai ver na segunda. Mas eu, particularmente, estou muito feliz porque eu vi hoje o meu pastor Fabiano cantando aqui, meu irmãozinho ali no louvor. E eu fico muito maravilhado com isso, porque a igreja está do mesmo jeito. É o mesmo louvor, a mesma fé, a mesma unção. E realmente, a palavra resgate significa salvação, mudança de curso, direcionamento novo, algo que vai ser mudado, algo que foi salvo, algo que foi resgatado. Então, esse ano de resgate, às vezes vocês podem perguntar, mas o que é resgate? Na verdade, é assim: eu sou salvo e tenho condição de salvar a minha família. Por exemplo, eu estou com meu genro aqui. Minha filha não veio, meus netinhos não veio, mas ele está aqui. Isso é um resgate. Porque algo tocou no coração dele e ele está me filmando. Glória a Deus. O nosso resgate maior é exatamente esse: é nós fixarmos a palavra do Senhor na nossa família. Pastor Fabiano, a senhora e sua mãe estão ali do lado ali. Minha irmãzinha, Lucinéia. Esse ano ela vai resgatar muitas almas junto com o marido. Aleluia. Ela está muito feliz com o marido. Glória a Deus. E a mesma Lucinéia, de 3 meses atrás. Esses são os milagres que o Senhor faz conosco. Glória a Deus. Então, queridos, hoje eu vou trazer uma palavra de alerta, porque às vezes nós nos empolgamos tanto com a palavra, nos empolgamos tanto com o resgate, que esquecemos de saber que o Senhor está sempre junto com a gente. Aleluia. Os méritos não são pessoais, eles são de Cristo. Eu vi o pastor aqui discipulando as 3 irmãzinhas. É uma maravilha isso da igreja. Essa é a maior fortuna da igreja. É e o engraçado é que ele está trabalhando direto, porque ele além de estar pregando aqui, ele está pregando em 12 igrejas por mês, semana. Você sabia disso? Não é fácil não, companheiro. Vamos orar em nome de Jesus. Poderoso Deus, nós estamos aqui, Senhor, mais uma vez reunidos nessa casa de pão, casa de oração. Estamos todos nós fazendo jus, fazendo voz ao nosso apóstolo que se encontra lá em Guarapari, com a sua família, mas que em alma, em desejo, em coração está aqui presente conosco, porque nós somos um só, somos brasa viva. Estamos quentes e acesos, buscando a sua graça, a sua misericórdia, a nossa união, a vida nova para 2016. A nossa cara está limpa, nossa alma está pura. Então, Senhor, por favor, cuide de nós, abençoe-nos. Cuide desse coração que está aqui hoje necessitado de ouvir a sua palavra. Que ela seja na justa medida, nem aumentada, nem diminuída. E que esse coração que está guardando uma palavra lá de cima, que ela chegue nesse momento. Abençoe meus irmãos que não puderam estar aqui presentes. A maninha, a sogra do pastor, a cunhada acabou de chegar. A senhora estaria aqui também, a Ana e os seus filhos. E a esposa e a mãe deles estão indo na Bahia. Mas cuida de todos eles. E abençoa-nos, perdoa os nossos pecados, Senhor. É o que nós pedimos e te agradecemos em nome de Jesus. Amém e amém. Meus irmãos, sem mais delongas, vamos abrir nossa Bíblia. Em Mateus 15, Mateus 14, desculpa. Deixa eu achar meu óculos aqui. Mateus 14, versículo. Me perdoa. Mateus 15, versículos 1 em diante.
Amém? Vamos ler 1, 2 e 3 para vocês aceitarem. E então chegaram ao pé de Jesus uns escribas e fariseus de Jerusalém, dizendo: por que transgridem os teus discípulos a tradição dos anciões? Pois não lavam as mãos quando comem. Ele, Jesus, porém, respondendo, disse-lhes: por que transgredis vós também os mandamentos de Deus pela vossa tradição? Porque Deus ordenou, dizendo: honra teu pai e tua mãe, e quem maldisser ao teu pai e tua mãe, que morra de morte. Mas vós disseis: qualquer um que disser ao pai ou à mãe, é oferta do Senhor, o que poderias aproveitar de mim? Esse não precisa honrar nem a mãe e nem o seu pai. Podemos assentar. Queridos, essa palavra de hoje é uma palavra de reflexão. Eu vou começar com Mateus 15, mas vou dar uma chegada lá em Josué, na época de Eli. Lá em Eli, são três advertências, mas nós vamos chegar lá daqui a pouco. E aqui Jesus pregando, os escribas. Nós falamos muito de escriba, mas eu vou explicar para vocês o que significa. Os escribas eram, naquela época, os da outra igreja. Eles conheciam a mesma Bíblia, falavam da mesma Bíblia, mas eles pregavam a lei. Eles se julgavam os donos da verdade, mas eles tinham poder financeiro e poder de comunhão. Eles tinham a sua sinagoga, eles pregavam a palavra de Deus. E Jesus chegou para trazer uma palavra nova. E nesse episódio de hoje, os escribas questionaram o Senhor: Senhor, por que que os seus discípulos não lavam a mão quando comem? Afinal, eles transgridem os hábitos dos anciões. Porque nós, lá na nossa igreja, nós lavamos a mão. E Jesus, de uma maneira direta, objetiva, falou com eles: e vocês que transgridem também a lei, que não respeitam nem pai e mãe, acha que o dinheiro pode superar o mandamento de pai e mãe? Primeira advertência: nós estamos crescendo, esse ano vai ser um ano de crescimento da Graça dele. Eu vejo a minha irmãzinha ali, a Ariana, o seu marido. Talvez vocês não saibam, mas a gente fala com eles, mas enquanto nós falamos no Facebook. Eu convidei para ver que eu estava com saudade dele. Verdade, mentira, meu irmão? A minha irmã Ariana já está cantando aqui hoje. A minha irmã Renata. Aqui os dias, as irmãs foram batizadas. Talvez até meados de junho nós teremos outra unidade aqui, por aqui. Meu irmão Marcelo ausente, estava lá no Espanha. Essa cara de pau. Mas faz falta para nós aqui também. Esse ano vai ter que mostrar serviço. Às vezes, nós ficamos tão empolgados com as coisas que o Senhor nos dá. Minha irmã, o Sinéia tem motivos de sobra para saber que as orações dela têm sido ouvidas. Mas nós estamos agradecidos com o Senhor. Estamos obedientes com Ele. Estamos vivendo algo que Ele colocou na nossa cabeça, ou estamos fazendo algo para agradar o homem? Ou estamos tão unidos para, quem sabe, não sentir falta do nosso apóstolo? Ou quem sabe, mostrarmos para nós mesmos que nós temos capacidade de tocar a vida sozinho? Aqui, o Senhor dá uma cacetada direta, sem muita delongas, em cima deles, e diz assim ainda: e assim invalidam por vossas tradições o mandamento de Deus. Repete-se comigo: invalidar por tradição os mandamentos de Deus. Eu deixar de obedecer os mandamentos porque nós tradicionalmente nos damos bem. Nós tradicionalmente estamos tranquilos. Nós fazemos bem uns com os outros. Nós nos respeitamos, nós nos queremos. Mas estamos seguindo o Senhor. Estamos vivendo o mandamento dele. Pergunta dentro do coração de cada um:
essa semana. Tudo que você fez foi no Senhor. A sua vida está tranquila porque você está vivendo a sua fase com o Senhor. Glória. Será que nós não estamos com angústias? Algumas situações embaraçosas, falta de dinheiro, angústia. Desculpa, angústia de coração. Uma falta de relacionamento com a esposa. Uma rotina no trabalho. Uma briga qualquer. Estava tudo correto, daí a pouco. E eu vou na igreja e quero manter meu sorriso alegre. Quero louvar o Senhor. Mas por tradição, eu estou invalidando os mandamentos do Senhor por minha culpa. Tradicionalmente, nós fazemos alguns acordos que não estão dentro da palavra do Senhor. E ao fazermos isso, invalidamos a pregação. Ao fazermos isso, nós não conseguimos reivindicar o Senhor, a sua misericórdia e a sua gratidão por nós. Quando eu ler 1 Samuel 2, 3, ele é tão profundo que o Senhor fala para ele: eu te prometi eternamente que a sua família estaria ligada a mim. Eu te falei que ninguém deixaria de viver comigo, da sua família. Mas hoje eu revogo a minha palavra. Hoje eu desfaço a minha promessa. E te prometo que além de você perder sua vida, nenhum dos seus sobreviverá mais. Queridos, falo para mim, olhando no espelho, todos os benefícios, todas as coisas maravilhosas que o Senhor te dá, ou que o Senhor não te deu, ou que o Senhor pode te dar, Ele pode revogar amanhã. Nada é eterno com o Senhor. Parece mentira que nós temos um Deus que muda de opinião. Não, Ele não muda de opinião. Ele desfaz aquilo que nós deixamos de cumprir com Ele. Aleluia. Fala assim para mim: o Senhor, Senhor não muda de opinião. Não muda de opinião. Ele desfaz, Ele desfaz aquilo, aquilo que eu prometi, que eu prometi e não estou cumprindo com Ele. Não. Esse é o primeiro mandamento de hoje. O segundo diz assim: o Senhor fala para ele: hipócritas, bem profetizou Isaías a vosso respeito, dizendo: esse povo me honra com seus lábios, mas o seu coração está longe de mim. Aleluia. Queridos, eu não quero desistir de ninguém, não sou na verdade, mas eu preciso falar. Nós resgatamos a nossa dignidade, nós resgatamos a energia necessária para almejarmos 2016 forte, mas os meus lábios estão coerentes com o meu coração com o Senhor? Nós temos tantas coisas para fazer na igreja que chega até ser cansativo. Nós temos dezenas de atitudes, e eu acho lindo esse processo. Sábado, domingo, viu, panfletos, maravilhoso mesmo, verdadeiramente. Vamos orar, mas vamos nos preparar para que nós tenhamos que fazer de novo, uma vez, duas, três, quatro, cinco, até junho. Nós não vamos vencer todas as batalhas. Nós não vamos estar vivendo uma santidade tão profunda que tudo que a gente faz aconteça. Não enfraqueça. Não espere resultados na hora para outra. Não vai acontecer. O resgate que nós estamos criando, ele é um resgate de fé. E eu não preciso de buscar lá fora, eu consigo achar aqui. E eu tenho essa certeza, de ter essa fortaleza dentro da minha brasa viva, que eu posso almejar sair para fora. Eu não preciso de mostrar lá fora o que eu tenho aqui dentro. Eu tenho que levar para fora o que eu tenho aqui dentro. É diferente. É uma coisa diferente que nós vamos fazer nesse ano. Mas nós temos que fazer isso com o coração verdadeiro, com a diligência real, com aquela postura de fazer: olha, conte comigo, eu vou estar 7 horas da noite e vou estar mesmo. E eu falei para o meu pastor que sairia aqui terça-feira e não pude. Eu cheguei aqui na terça de manhã e tive que ir para São Paulo. E ele não falou nada para mim, mas ele já tinha programação de contar comigo. Eu falei com ele.